Olá, espero que você e sua família estejam bem. Nós vamos falar hoje um pouquinho sobre bruxismo. Nós escolhemos esse tema pelo fato que nós estamos vivendo, essa pandemia e todos os problemas que nos causam, todo o estresse, essa falta de contato social, às vezes de não poder trabalhar. Isso causa todo um estresse que às vezes alguns pacientes levam todo esse estresse para a boca, E isso vai fazer mal os tecidos todos que envolvem a boca, músculo, osso, dentes. Então, o bruxismo ele pode ser ou ranger dos dentes ou apertamento. E a gente tem que ficar atento aos sinais e sintomas, tá? Os sinais são desgaste nos dentes ou onde corta os alimentos, essa região de cima, ou então um desgaste perto da gengiva. Às vezes tem uma cavidadezinha no dente perto da gengiva e isso causa dor. Quando você toma um sorvete, uma água gelada, isso causa dor. Então, se você estiver tendo isso, são sinais bem claros que você pode ter bruxismo. E se você também tem dor muscular, dor no pescoço, na nuca, na testa, às vezes tem dor de ouvido, a gente recebe muitos pacientes indicados por oftalmo, por muitos pacientes indicados por otorrino, que o paciente procurou o médico com dor de ouvido e o problema dele é na ATM. Essa proximidade da ATM com o ouvido faz que o paciente não tenha essa diferenciação. Então, se você está tendo alguns sinais desse, nos procure, nós podemos ajudá-lo antes que você faça mal para o seu próprio organismo. O desgaste nunca é bom, essas dores nunca são boas e quanto antes você tratar, melhor para você. Um grande abraço, qualquer dúvida nos procure ou faça a pergunta que nós teremos um grande prazer em responder por esse mesmo canal, tá bom?